Eu lamento, Sr. Parker. Eu quero fazer o que me pediu. Eu quero mesmo. Mas me desculpa. Eu não consigo sem você. O garoto! Ah! O que é isso? Ah! Você? O que está fazendo aí? Parado! É a polícia! Vamos pra cima! Tá de brincadeira! Desviar. Falou. Valeu, Nova York.